E aí galera, chegamos a sexta-feira, 31 de março de 2023, às 6h20 da manhã. Renatão tá com uma surpresa aí pra começar a mostrar pra rapaziada do canal. Adivinha. Nessa turminha toda aqui que vocês estão vendo aqui, tô com 27 pombos no pombal, né? 27 pombos no pombal brancos. E dos casais, dos 7 casais ou 8 casais estão chocando. O lá da tela já tirou 2 filhotes já. Já tiraram lá, ó. Acho que um dos primeiros pombos a começarem a chocarem. Já saiu os 2 filhotes e vou estar mostrando agora pra vocês, né? Eu ia deixar pra mostrar amanhã à tarde, mas amanhã é primeiro de abril é dia da mentira. Eu não falo mentira também, entendeu? Então vamos lá, vou estar mostrando pra rapaziada agora ali os 2 filhotinhos novos que já nasceram no pombal. Fio de branco, vamos lá ver. Aí ó, tá aí a tela aí, vocês estão vendo lá de fora do pombal, tudo belezinha. Beirando a tela aí ó, a branquinha chocando aí ó, olha aí. Ah, trem de doido, hein? Vamos ver agora aqui, eu vou descer até pro chão. Vou descer pro chão, hein? Capome tudo aí, ó. Vamos ver se ela vai querer ficar no ninho aí, ó. Tô descendo pro chão, tô descendo. Tá aí! Dois filhotões no ninho. Tão vendo? Aí, ó. Dois filhotões. Brancos, é Renatão de Sarzedo aí na sexta-feira, 31 de março aí, às 6h30 da manhã. Novidade aí, ó, já começou a plantar filhote na área aí, ó. Olha aí, tem dois aqui, né, tem dois, vocês viram aí, né. Vamos voltar pra cima, vamos voltar. Tá lá esperando lá, ó. Tá esperando, ó. Cheguei lá pro cantão. E aí, ó. Olha o resto da turma aí. Vamos consultar os outros ninhos, vamos? Vamos consultar? Vamos olhar aquele ninho lá de cima lá pra ver como é que tá. Esse do meio aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver. Ainda não, viu, galera? Vamos ver aqui, ó. Aqui ainda também não. Vamos passar pro lado de lá. Passar pro lado de cá, vamos passar pro lado de cá. Olha aí que pombaiada doida aí, olha. Olha cada coisa, olha. Lembrando a galera, não tô vendendo, hein. Eu tô adquirindo. Vamos ver como é que está aqui. Nada também, nada. Vamos ver aqui pra cima aqui, ó. Oh, tem um filhote aqui. Terceiro filhote em vida aí, ó. Vou descer pro chão pra mostrar, hein. Olha, gente. Apontou mais outra aí. Será que esse ovinho aqui também vai sair? Será? Muita cara não, hein. Tá bom demais. Saindo, tá bom demais. Aí, ó, terceiro filhote em vida no pombal. Terceiro, hein. Terceiro filhote em vida no pombal. Branco. Tá aí, ó. Renatão mostrando pra rapaziada aí, ó. Ó. Eu creio que esse ovo aqui, sem trinca nenhuma na véspera aí, vou aguardar até domingo pra ele aí, ó. Tá vendo? Até domingo. Aí, ó, agora como os pombos estão começando a tratar de filhote, tô dando ração de cachorro, filhote, tá vendo? Ração de filhote de cachorro. Quem quiser dar, dá. Eu dou, eu não esquento não, aí, ó. As bolinhas pequenininhas mesmo, coloridas, tá vendo? Aí eu dou até começar a sair filhote. Os filhotes ficou mais ou menos desse tamanho, já dá pra anilhar, e eu volto pro milho, entendeu? Aí eu já dou retorno pro lado do milho. Tá aí, ó. Olha lá a fuminha, tá vendo? Eles comem, ó. Essa ração tem osso, farelo de osso, carne.
tudo com toar pra sustentar os pais, né? Pra ter filho, pra tratar de filhote aí, pra manter eles e os filhotes. Entendeu? Aí é assim, ó, eles comem, ó. Todo mundo cata e vai comendo. E tá aí, ó. Terceiro filhote nascido. Vamos voltar o coxinho pro local. Lá em cima eu creio que não tem nada. Não tem nada. Aqui é esse. Aqui nada, aqui nada. E aguarda esse próximo aqui agora. Daqui a uns dias ele ia sair também. E eu vou estar mostrando aí pra rapaziada do canal aí, ó. Aqui a pomba mais nova de ninho aqui que tá tendo é essa aí, ó. A mais nova, ó, de ninhada. Pega essa pena aqui e levar porque a pomba lá do outro lado, pra ela é bom. Ela tá com pouca pena aqui, ó. Essa moita aí. Aí, gente, ó. Um dos pombos mais velhos do pombal que eu tô tendo aqui no momento, bem decadente mesmo, é esse branco aí, ó. Tá vendo? Esse branco aí, ó, tem que ficar de olho nele pra ver se vai galar, entendeu? Mas, velho, ó, creio que sim, né? Creio que sim. Vamos aguardar aí. Tô com um cadinho de branquinho aí. Da linhagem mais antiga, né? E é isso aí, rapaziada do canal. O Renato acabou de mostrar pra rapaziada aí, ó. Os terceiro filhote, então. Três filhotes no ninho aí, ó. Tá ok? Tá aí, ó. Agora deixar essa pombada aí alimentando. Nadeza, belezinha, belezinha. Tá todo mundo aí, ó. Galera pediu pra mostrar as fêmeas aí que veio do mercado aí, ó. Essas aqui chegou anteontem, tá vendo? Duas anilhas 2021. Uma anilha em cada pata aí, ó. Fácil de identificar elas. Tá vendo? Tem outras por aí. Eu não sei onde é que ela tá rodando, não. Tô tentando localizar, tô tentando. Onde é que ela está? Aí ela lá, ó. Ali tá uma, né? Aí eu vou desfocar. Olha lá, ó. Tô quase encasalando ali, ela, ó. Tá vendo? Ela tem duas anilhas 2021 na perna e um marcador verde, tá vendo? Olha lá, ó. Pomba anilhada, gente, é outro preço. É outro naipe. Ainda mais branco. Espero ver ela chocando aí também, aí, ó. Tá tirando essa raça aí, que essa raça é boa. Essa raça aí é boa. E eu vou, daqui uns dias eu vou tá pegando mais. Aguardar mais agora uns dias. Tá pegando mais aí, ó. Tá vendo os pombos se alimentando com a ração? Enquanto nessas filhotadas tudo aí não sai essa primeira remessa do ninho, não suspenderei a ração misturada com milho aí, ó. Pra pombada comer aí, ó. Tá vendo? Então é isso aí, turminha. Vou me retirar do pombal, deixar essa pombada à vontade. Tem muito pombarisco aí que tá doido pra descer pra comer, mas não desce. E é isso aí, ó. Tá aí então, galera. Bom dia pra todo mundo mais uma vez aí nessa sexta-feira. Hoje é sexta, tô em casa. Acabei de mostrar aí terceiro filhotada no ninho. E é isso aí. Um abraço pra todo mundo. E até mais tarde aí, ó, pro tratamento da pombada aí. E você está resumindo de novo as filhotamas. Ok?